Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Que Deus abençoe a vida de vocês. Tá frio por aqui, tá frio aí? Comenta aí embaixo se tá frio onde você tá aí, tá bom? Vamos a mais um vídeo aqui do canal. Você é muito bem-vindo aqui. Você que não conhece o canal, seja bem-vindo. Se inscreva, tá bom? Compartilhe, deixe seu joinha e também comenta aí embaixo que isso dá relevância ao vídeo e às notícias que nós temos trazido para vocês por aqui. Bom, a Caixa inicia hoje o pagamento do saque emergencial do FGTS. No total dá 3,1 bilhões hoje, essa soma em liberação aí para esse pagamento. Se você quer saber se você está nesse pagamento, já vou falar para você. Mas como vai ser feito esse pagamento? O pagamento do saque emergencial, que é aí uma medida do governo para, vamos dizer assim, para dar um alívio para o trabalhador que está passando por esse estado de pandemia. Esse pagamento do saque emergencial será realizado por meio de crédito em conta poupança, social digital. Essa conta poupança é aberta automaticamente pela Caixa em nome dos trabalhadores. O valor do saque emergencial é de até R$ 1.045, considerando a soma dos saldos de todas as contas ativas ou inativas com saldo do FGTS. Ou seja, se você tem uma conta ativa no FGTS ou inativa, esse valor vai somar todas essas contas. Se atingir o valor de R$ 1.045, você vai sacar R$ 1.045. Passou de R$ 1.045, Anderson, é R$ 1.045 que você vai sacar. Não chegou a R$ 1.045, tem R$ 300. Então é os R$ 300 que você vai poder sacar. Esse valor vai ficar liberado para você sacar, mas tem um período, é até dezembro, finalzinho de dezembro ali. Se você não sacar até o finalzinho de dezembro, você perde o benefício. Na verdade, o valor vai ficar no seu FGTS. Se você quiser manter lá, se você acha que não vai ter problema, você pode manter o FGTS lá, não vai ter problema nenhum. Agora vamos ao calendário de saque para você. O pagamento será realizado por meio de crédito em conta poupança social digital, aberto automaticamente pela Caixa no nome do trabalhador, conforme o calendário que eu vou falar para você agora. Segundo a Caixa, então, essa movimentação desses valores você vai conseguir fazer pelo aplicativo Caixa Tem, tanto transferência como pagamento de contas, como também você transferir para sua conta bancária ou depois poder fazer o saque por meio desse aplicativo, tá bom? Vamos conferir então as datas aí. Nascidos em janeiro vão receber dia 29, hoje. E já estava disponível para saque e transferência a partir do dia 25 do 7, que foi. Vai estar disponível para saque e transferência a partir do dia 25 do 7, que vai ser num sábado, tá bom? Então hoje você tem crédito em conta. Você pode pagar pelo cartão virtual e tudo mais aí, pelo aplicativo Caixa Tem, você tem todas essas informações. Mas eu quero sacar, eu quero transferir a partir do dia 25 do 7, do mês 7, tá? Nascidos em fevereiro, 6 do 7 vai estar disponível no aplicativo Caixa Tem, crédito em conta, mas só vai poder fazer essa movimentação a partir do dia 8. Você pode mexer aí pelo aplicativo, mas não pode sacar nem transferir. A partir do dia 8 você vai poder, 8 do 8 você vai poder sacar e transferir. Nascidos em março, a partir do dia 13 do 7 estará em conta e a partir do dia 22 do 8 pode movimentar esse valor. Nascidos em abril, dia 20 do 7 estará em conta e a partir dos 5 do 9 pode movimentar. Nascidos em maio, a partir do dia 27 do 7 está em conta e 19 do 9 para movimentar. Nascidos em junho, 3 do 8 vai estar em conta, perdão, e 3 do 10 vai poder movimentar. Nascidos em julho, 10 do 8 vai estar em conta e 17 do 10 poderá movimentar. Nascidos em agosto, 24 do 8 estará em conta e aí também pode do 17 do 10 movimentar, tá bom? Nascidos em setembro, 31 do 8 estará em conta, 31 do 10 pode movimentar. Nascido em outubro, 8 do 9 estará em conta e 31 do 10 também poderá movimentar. Nascidos em novembro, 14 do 9 estará em conta e pode movimentar a partir de 14 do 11. Nascidos em dezembro, 21 do 9 estará em conta, também poderá movimentar a partir do 14 do 11, dia 14 do 11. Espero que você tenha gostado aí das notícias, de saber as datas certinho. Se você gostou aí, já deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal.
Tem mais dois vídeos para vocês assistirem aqui que eu tenho certeza que vai ajudar você. Deus abençoe, um forte abraço e até o próximo vídeo.